Equipe feminina que tá chegando. É a primeira equipe feminina, coisa linda. Equipe 38, coisa linda. Pessoal da CRrunners Brasil 1 de Curitiba. Primeira equipe feminina a chegar com a Gabriela, a Maria de Fátima, Samara, Viviane, Jerusa, Maria Lúcia e Adriana e a Cíntia. Parabéns, pessoal da CRrunners Brasil 1. Thank you.